Nota de 100. Eu estava com umas notas de 100. De repente, determinado dia, amanheci sem. E sem ninguém também. Aí eu falei, fiquei atordoado. Como um coelho em Alice, no País das Maravilhas, entrando de buraco e saindo em outro atrás das milhas. Atrás das notas de 100, para ver se arrumo alguém. Mas, quero ficar sem ninguém. Toque, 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 bate no meu portão. Vou atender. Quem é você? Sou uma pessoa sem nenhum vintém. Mas eu quero alguém, mesmo sem nota de 100. Aí a sinergia bateu e eu falei: bom, eu sem nada. E sem nota de 100, e você sem nenhum vintém. Vamos enrolar os panos de bunda e unir nossos alguém. Então, o que aconteceu? Uma coisa estranha. Nós observamos que o mais bonito entre nós dois era invendável, impensável e incomprável. O amor, que não é negociável.